Oi! Oh, meu Deus, o que é que ela já quer? Quando ela chama desse jeito aí, só pelo tom já dá pra imaginar o que é que seja. Aqui. Pode dizer, sabe? Quem é Jaqueline? É o quê? Quem é Jaqueline? Eu não sei quem é Jaqueline, não, sabe? Quem é Jaqueline Não Vieira? conheço, não. Vai querer levar uma martelada no braço, na mão ou vai deixar o celular aí embaixo? Ué, e como é que eu vou Responde a minha saber quem é pergunta. Jaqueline? Responde a minha Eu não pergunta. sei quem é Jaqueline, Ou o não. celular ou uma explicação. Qual que Ué, você tu quer que prefere? eu fale o quê? Eu quero que você me fale a verdade. Onde foi que tu viu Jaqueline aí? Desembucha, Onde foi que Vieira. tu viu? Onde é que tu acha que eu vi, Vieira? Se for na lista de contato, não se preocupe, não. Como é que eu não vou me preocupar, Vieira? Tu estraga tudo, sabe? Tu estraga tudo, como é que Quem pode? é Jaqueline? Era uma menina que eu tava marcando pra fazer surpresa pra ti agora no final de ano. Eu ia te pagar um manicure top. Mas só que depois disso, aí tu bota a estragar tudo. Posso pegar? Quer Tem tirar dúvida? certeza que Quer é isso? tirar dúvida? Eu ligo pra ela. Quer? Quer? Você ligou? Não ligou, só viu o nome, viu? Liga você mesmo, É liga. bom que seja só Liga isso você mesmo. mesmo. Estragou a surpresa, viu? Aí depois disso, o estraga prazer sou eu, né? Não entende? A primeira coisa que vê na cabeça dela já pensa maldade.